outra coisa. Sim, sim, mas isso é outra coisa. Outra coisa. Outra coisa. Com Luís Franco Bastos. Está finalmente concluída a 7ª avaliação da Troika. E como ouvimos, o Presidente da República, Aníbal Cavaco Silva, realça os efeitos positivos da aprovação e diz que foi uma inspiração de Nossa Senhora de Fátima. Senhor Presidente, aqui está ele, é nosso convidado hoje. Acha mesmo que foi uma inspiração de Nossa Senhora de Fátima? Sim, foi, mas no sentido em que quem fez as medidas é mais pitosga do que era a irmã Lúcia. Contei esta à minha Maria, ela deixou cair ao chão a travessa com o chá e os brioches, escaqueirou-se da louça toda. Ah, ok. Então, quando o Senhor Presidente falou a inspiração de Nossa Senhora de Fátima, estava na galhofa. Já estou mais descansada, sério. Não estava nada na galhofa, estava a falar muito a sério. Foi a inspiração da Nossa Senhora de Fátima com os pozinhos da Nossa Senhora do Excel. Hosana nas alturas. De certa forma, o que disse foi que a razia na função pública foi uma inspiração da Nossa Senhora de Fátima. Sim, estava à espera do quê? Que dissesse que foi uma inspiração do Governo? Eu não posso dizer coisas dessas sobre o Governo. Para fazer oposição ao Governo, já temos o Paulo Portas. Então responsabilizou a Nossa Senhora de Fátima para não ter de responsabilizar o Governo. Sim, isto de arranjar botes expiatórios é uma coisa que eu aprendi com o Passos Coelho e com o Vítor Gaspar. Eles desculparam-se com o Tribunal Constitucional. Eu fiz da Nossa Senhora um bode expiatório. E o que é que o inspirou a fazer essa declaração? Foi o facto da avaliação ter calhado precisamente a 13 de maio? Ah, foi. Pensei muito nos paralelos entre a aparição da Nossa Senhora aos três pastorinhos e as medidas da austeridade. Paralelos? Pode elucidar-nos. Os três pastorinhos dizem que viram a luz em cima da azinheira. Este governo também diz que consegue ver luz ao fundo do túnel, que é esta austeridade. E há mesmo luz ou não? Lá está. Como no caso dos três pastorinhos, é tudo uma questão de fé. Houve muita gente que não viu com bons olhos esta sua declaração. Oh, as declarações não se ouvem com os olhos, ouvem-se com os ouvidos. Giríssimo, foi giríssimo. Ai, tenho que contar esta história. A minha Maria vai atirar-se ao chão de tanta risota. Então, se conseguir pôr-se aqui o nome de um santinho, vai partir a louça toda. Vou afinar o material. Mas isso vai passar a ser um mote? Quer dizer, vai voltar a referir-se a medidas políticas e financeiras como uma espécie de inspiração divina? Claro, por exemplo, em relação ao BPN, foi uma inspiração de São Tomé. Ver para crer, dizia São Tomé. Como no caso do BPN, ninguém vê nada, não dá para acreditar. Essas inspirações, portanto, vieram para ficar. Sim, agora cada vez que algum funcionário público for despedido, pode usar o tempo livre que tem no desemprego para ir de joelhos até Fátima agradecer a bênção do despedimento. Desculpa, agora perdi-me. A bênção? É a bênção do despedimento? Até podem pôr uma velinha a queimar. Uma velinha assim, em forma de cartão multibanco. Que é certo e sabido, tão cedo não voltam a usá-lo, não é? E quem diz tão cedo, diz nunca que a misericórdia divina é infinita. Hosana nas alturas. Portanto, a crise é também ela uma questão de fé. Não tenha dúvida nenhuma. No fundo, ainda o Vítor Gaspar a queimar as pestanas com o Excel, os sindicatos a desdobrarem-se em lutas e tudo o que é preciso é pôr-me-nos de joelhos. Quer dizer, de joelhos já estamos, mas não é propriamente para rezar. O Sr. Presidente disse que a aprovação da Troika se trata de um passo determinante para que Portugal consiga regressar aos mercados. Pois disse, e a quem é que temos que agradecer? À Nossa Senhora de Fátima. Eu nem sei como é que o Arménio Carlos ainda não convocou uma manifestação, tudo de joelhos até Fátima a gritar palavras de ordem. Palavras de protesto contra Fátima? Agradecimento. Ah, de agradecimento. Tudo isto é uma dádiva divina. Hosana nas alturas. Ainda não me entra essa da crise ser inspiração divina. Palavra da salvação. Misteriosos são os caminhos do Senhor. A crise é uma inspiração de São Francisco de Assis, que era algum santo mais talhado para as questões de pobreza extrema. E o Santo António? O São Pedro? O São João? O que é que tem? Inspiração para aumento do IVA na restauração. Vai ver, quando forem os santos populares e tiver que pagar balúrdios por uma sardinha, vai perceber que é inspiração. Pode não haver sardinhas para encher o bucho, mas haja fé. Também há católicos que se sentiram ofendidos com a sua declaração. Não sei porquê, foi mesmo uma inspiração. Só não vê quem não quer. Aliás, se formos a ver o Terceiro Segredo de Fátima, está lá tudo. Pois, parece quase um filme, um livro do Dan Brown. O Terceiro Segredo de Fátima? O que é que...
que é que o Terceiro Segredo de Fátima tem a ver com o resto? O Terceiro Segredo não tinha a ver com o atentado ao Papa João Paulo II. Não. O Terceiro Segredo de Fátima, afinal, era vão andar a gozar connosco à grande. E a irmã Lúcia viu o futuro, por isso é que até ficou pitosga. O Sr. Presidente recordou que daqui a um ano já não há empréstimos garantidos, referindo-se ao fim do programa da ajuda externa. Pois disse, o futuro a Deus pertence. Palavra da salvação. E acha que há solução para esta crise? Glória a vós, senhor. Acha que há solução para esta crise? Está tudo nas mãos dele. Com é grande. Dele de lado, ok. Como responde àqueles, como Mário Soares, que dizem que o Sr. Presidente devia demitir o governo? Essa demissão só acontecerá por intervenção divina. Palavra do Senhor. Então, aconselha Mário Soares, que pede isso, a rezar? Não sei se vale a pena. É que uma coisa é inspiração divina. Intervenção divina já é outra coisa. Isso é outra coisa. Sim, sim. Isso é outra coisa. Outra coisa. Outra coisa. Com Luís Franco Bastos.